Também colaborando com esse evento, Servitec Instrumentos Musicais. Concertos Servitec Baile Programa. Telefone 4604-3756. Atenção aí os seus alunos das fanfarras, da fanfarra municipal titular, das escolas Perta, Marina do Brasil, Filomena, Pedro Táxi, Capistrano de Apeio, entrar em contato aqui no Palácio Oficial com o café para o encontro dos ex-alunos das montadas. Aí os aplausos de todos os presentes, eles que viajaram aproximadamente 800 quilômetros. Aí estão, para a sua apresentação, Fanfarra Celta Meira Pereira Barreto. Thank you.
vandalismo, ficava aqui no meio. E agora nós convidamos o senhor prefeito do município de Poá, Eduardo Carlos Felipe, para receber aí das mãos o Júnior da Servitec. Recebe uma batuta aí da Servitec.